Fala pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês uma classe de Ranset, ela que atualmente, depois dos nerfs e buffs aí da Season 1 Reloaded, é o top 1 aí da Ressurgência, não tem jeito, é o top 1 AR, muito por conta do seu dano que é absurdo. Você consegue eliminar os inimigos muito rapidamente a médias e longas distâncias, até ali seus 60 metros, que são as metragens aí da Ressurgência, fora também que ela tem uma precisão absurda, um controle de recuo monstruoso e muito fácil de se utilizar até aí a longuíssimas distâncias. Então eu espero que vocês curtam o vídeo, espero que vocês curtam a classe e se curtirem, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe que tá extremamente letal. Começando com a boca, a gente vai estar utilizando aí acomodo pesado para auxiliar principalmente no controle de recuo horizontal. A gente sabe que a longas distâncias, sempre armas primárias, o recuo horizontal é o principal problema, então essa boca vai diminuir bastante isso, fazendo com que ela fique precisa até a longuíssimas distâncias. E obviamente ter uma boca nova aí que ela acaba auxiliando bastante, vocês estão vendo ali que ela auxilia bastante mesmo no controle de recuo, mas em contrapartida eu não curti muito, principalmente na Ranset, porque a Komodo já faz um papel excelente, ela já tem um recuo extremamente baixo. Se você botar essa boca aqui praticamente não vai mudar nada, a única coisa que vai mudar é você ser detectado ali no minimapa do inimigo como tivesse no Vant avançado, cara, isso é o principal problema dessa boca, tá? Então tomem cuidado com isso, às vezes vocês vão olhar aqui direto e falar, pô, essa daqui é a melhor boca, vou usar ela em todas, mas toma cuidado com isso, tá? Você vai ser spotado no minimapa do inimigo como se ele tivesse com o Vant avançado, então você vai estar marcado em tempo real ali no minimapa, quase o inimigo vai conseguir ver a sua direção e tudo mais. Então eu não utilizaria essa boca aqui na Ranset, tá? Vocês vão reparar que acomodo pesado já faz um trabalho tremendo, o recuo dela já fica extremamente baixo, mas tem essa opção também, mas eu não recomendo você utilizar essa boca, mesmo ela auxiliando bastante no recuo, não vejo vantagem em você estar super spotado no minimapa do inimigo, beleza? Então por isso que eu vou estar utilizando aí acomodo pesado. No cano, a gente vai estar utilizando aí o cano pesado XRK Core Mark 40, para poder maximizar não só o alcance de dano, mas ainda mais o controle de recuo, né? Então ele não só vai auxiliar na precisão a longas distâncias, mas também vai entregar um dano efetivo muito bom, sendo excelente de se utilizar até ali seus 50 metros. E como eu disse, ela é a rainha da Ressurgência, porque na Ressurgência geralmente ali as gunfights não passam dos 50 metros, então por isso que ela tem uma efetividade absurda até os seus 50 metros. Acima disso, ela acaba perdendo bastante dano, então por exemplo, em Uzbekistão não é bacana utilizar ela, né? No Battle Royale tradicional é melhor, bem melhor na verdade, utilizar a Polimiote, que eu vou trazer o vídeo de amanhã inclusive, tá? Mas na Ressurgência, como eu disse ali, você vê ali no alcance de dano mínimo até 60 metros, então até 50 metros ela é excelente, por isso que ela é a rainha aí da Ressurgência nas primárias. Então aqui no cano, o cano pesado XRK Core Mark 40. No acoplamento, a gente vai estar utilizando aí a empunhadura pesada de suporte Bruin para auxiliar ainda mais no controle de recuo horizontal. Vocês vão reparar que ele vai aumentar um pouco o vertical, mas como eu sempre digo aqui, cara, para armas primárias, principalmente a Ranset, o recuo horizontal é o mais chato, então se você quer que a Ranset fique com recuo absurdamente fácil de se utilizar, foque aí para diminuir o recuo horizontal, que vai ajudar bastante, mesmo ele aumentando um pouco o vertical, mas o horizontal vai auxiliar bem mais, fechou? Então aqui no acoplamento a empunhadura pesada de suporte Bruin. E no carregador, obviamente a gente vai estar utilizando aí o tambor de 60 projéteis para deixar ela o mais versátil possível, não só no modo solo, mas também dupla, trios e quartetos, e como eu sempre digo aqui, armas primárias, tem que ter o máximo de munição possível, e como a Ranset tem 60, então aqui a gente vai estar utilizando o tambor de 60 projéteis. E por último, mas extremamente importante, a coronha, que a gente vai estar utilizando aí o acolchoamento HVS 3.4 para poder maximizar o controle de recuo da nossa Ranset e fazer com que ela fique com recuo extremamente baixo até longuíssimas distâncias. Vocês vão reparar que é praticamente botar o analógico para baixo ou o mouse para baixo que dá para controlar o recuo dela numa boa, com certeza a primária com menor recuo aí do jogo, é muito fácil mesmo. E mais uma vez, né, como eu disse no último vídeo de classe da Ranset, a gente não vai estar utilizando lente nela, tá? Eu recomendo muito fortemente que você acostume com a mira de ferro dela, porque a mira de ferro dela é excelente. Às vezes você vai ver aí no vídeo, pode ser que seja meio estranho, mas na hora da utilização vocês vão reparar que ela é bem precisa, cara. A mira de ferro dela é excelente, então, cara, tentem se acostumar com isso. Mas obviamente, caso você queira trocar algum acessório pela lente, você pode
pode estar trocando a coronha, mas eu não recomendo, tá? Não vai ficar com o mesmo recuo, por exemplo, mas, cara, enfim, vai de gosto, mas eu particularmente recomendo muito que vocês testem aí ela com a mira de ferro e utilizando aí a coronha acolchoamento HVS 3.4. Como eu disse, continua sendo aí a arma mais letal, principalmente a melhor AR aí para ressurgência, né? Porque até ali seus 50 metros, ela tem um dano absurdo, fora também que ela tem uma precisão também muito boa, então ela é muito fácil de se utilizar, tem um Iron Sight também muito bom, então como eu disse, até 50 metros ela é excelente, para ressurgência é a rainha, não tem como, mas obviamente se você for utilizar ela em Uzbequistão, acaba não sendo tão bacana, porque como vocês viram, ela tem um dano efetivo até ali seus 60 metros, então ela acaba perdendo bastante dano acima dos 60 metros, né? Então por isso que eu não recomendo você utilizar ela em Uzbequistão. O Uzbequistão é mais você utilizar ali a Polemiote, que vai ser o vídeo de amanhã, que aí sim é bem letal, mas cara, para ressurgência vai de Hanset, que com certeza disparado é a mais poderosa aí do modo ressurgência. Então espero que vocês curtam o vídeo, espero que vocês curtam a classe, e se curtirem, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que continua extremamente letal. Então eu espero que vocês curtam o vídeo e bora ver essa arma em ação. Você gostaria de não só ter todos os meses novas skins aí pro Warzone, fora também assistir filmes e séries, resgatar jogos aí no PC e também ter músicas ilimitadas para você ouvir sem anúncios, sem pagar nada? Então cara, se inscreve aí na Amazon Prime, teste grátis por 30 dias, clique aqui na descrição e no comentário fixado, ou no comentário fixado, para você poder aí acessar essa página e iniciar o teste grátis de 30 dias. Obviamente, para você iniciar esse teste, você vai precisar de um cartão de crédito, mas não se preocupe, isso é padrão aí para qualquer assinatura atualmente, tanto aí a Netflix, como a HBO Max, a Disney Plus, então isso é padrão, não se preocupe, e você não vai ser cobrado em nada, você pode cancelar a assinatura a qualquer momento e resgatar tudo, cara. Não só você vai poder ter frete grátis aí na Amazon, mas também usufruir de filmes e séries aí na Amazon Prime Video e principalmente aqui na Prime Gaming, onde a gente vai resgatar não só a nossas skins aqui no Warzone, mas também conteúdo de outros jogos como Valorant, League of Legends, Apex, fora também que todo mês você vai poder baixar vários e vários jogos, resgatar vários jogos lá na Epic Games também, jogos pagos, e também ser inscrito lá na Twitch, né? Então agora a gente vai voltar a fazer lives por lá, e todo mundo que for inscrito na Twitch vai ser considerado praticamente um membro level 1000, então toda sexta-feira a gente vai jogar junto aí. Então cara, aproveite, 30 dias grátis, cara, não vai custar nada, você pode cancelar a assinatura a qualquer momento, e tudo quando você cancelar vai continuar com você, não se preocupe. Então cara, clica aí no link da descrição e no comentário fixado para você aproveitar esses 30 dias grátis da Amazon e não perder mais nenhuma skin, cara. Todo mês tem skin nova aí no Warzone, fora também para você poder jogar comigo aí toda sexta-feira, que vai ser bem bacana, fechou? Então é isso, espero que vocês tenham curtido aí essa dica. Não se esqueçam mais uma vez, clica aí no link da descrição e no comentário fixado para aproveitar aí sempre os 30 dias grátis da Amazon Prime, fechou? Então é isso, bora continuar aí com a gameplay de hoje. Testou o FSR 3 com frame generation? Vixe Maria, eu nem uso esses bagulho não, mano. Eu tava usando o frame generation, cara, só que o meu começou a dar umas telas doidas, piscava tudo, não dava pra enxergar nada, aí eu desativei. Deixou normal, né? É, eu deixei normal porque tava bugando muito. Eu tinha lido sobre aquilo ali que era bom só pra jogo tipo de campanha, sabe? Sim, no sim. No FPS é como se deixasse alguma coisa não só turva, mas... mas dá input lag, essas paradas. Sim, sim. Cara, um cara tava com um super que... diferente aqui. Olha lá, saiu o update aqui dizendo que eles estão investigando o que tá causando a distorção geográfica em Uzbequistão. Tá tudo bugado. Ontem então, tava pra mim... sem querer, pô. Ontem pra mim tava bugado o Vondel, é, Ashka. Tipo, tinha uns prédios, tudo bugadão, mano. Já porque quando eu coloco ressurgência, volta pro multiplayer. Nossa senhora, aí tá mais bugado ainda. Não, cara, tá tendo bug de monte aí, viu, mano. Bug é o que mais tá tendo. Opa, o cara
Sorte que ele botou a secundária dele no... pra compra na caixa. Quais armas nerfaram? Cara, não nerfou as 12. Eu acho que é isso que você quer mais saber da parada. Não nerfou as 12, nerfou M13B do MW2. Ataque Eradicator. Mas assim, o principal não mudou nada, o meta é o mesmo. Não mudou absolutamente nada. Orcadon. Cala a boca, não, você é uma vagabunda. Que isso, é o cara falando. Passou, outro caiu. Tem cara pra lá. Queria que os nerf... eu também queria que eles nerfassem as 12. Mas, infelizmente... é o famoso querer, né, poder, né? E a Raven... não quis, não. No PS5 tá normal? De pegar loadout, essas paradas? O beta mais longo da história. Isso é aí. Eterno. Onde tá essas tretas? Os caras estão classificando como o pior update da história do jogo. Tem que ficar sendo exagerado. Né? Mas é o que estão chamando lá na agenda. É brincadeira, cara. É porque literalmente não tá dando pra jogar, entendeu? Tipo, não dá pra chegar no menu do jogo. Sim, sim. Eu tô naquele loop lá eterno. Tipo assim, então nem fecha o jogo aí, viu, Breck? Deu sorte, vamos dizer assim, de conseguir que bem fecha, mano. Pode ser que dá. Então. Reiniciar aquela... o jogo aqui já era. Não faz isso não, porque a tática que eu tô tentando aqui não funcionou não. Meu amigo. Screen do Groot voltou. Testa 12 só pra ver se não mudou mesmo. Então, mas não dá, velho. Não dá pra entrar no armamento. O problema é esse. Nossa, meu Deus, velho. Alerta de consumo. Pô, apareceu o bagulho do Norton na tela aqui, mano. Pô, Miranha, valeu pelo sub, cara. Valeu pelo sub Prime, mano. Como é que você tá, velho? O jogo não tá abrindo, só fica obtendo perfil online. Então. O meu tava assim também, aí eu aperto, tipo, pra cancelar a obtenção de online lá. Aí eu aperto pra tentar reconectar e ele volta ao normal. Nossa, mas aí o cara entrou na água, filho. Nunca mais vamos ver ele na vida. Ele vai ter que vir pra cá. Vem pra teu lado. Tá, deixa eu ver. Ó, esse cara tava de Lockwood, ó. Testar pra vocês verem como é que tá. Apesar que a Lockwood do consagrado aqui... não sei se tá das melhores não, mas... na marca, Aroi Miyui, hein? Ok. Dá o guiar, lagarto. Que é isso? Não! Não, 13 segundos. O que esses caras estão usando na 12, velho? Mano, eu juro, parece que eu tô jogando quarteto aqui, os caras estão todos junto. Eu até olhei pra ver se tinha grupo aqui, velho. Que isso, pô? Que isso, cara, nem na atualização mais bugada que já teve, viu? A saga do quarteto no solo no... se acalma, velho. Que isso, cara.
caras tudo junto, eu achei que era quarteto. Por um segundo eu achei que era quarteto. Também já vou esperar te. Oi. Meu amigo. Falei, Marcelo, de boa, mano? Como é que você tá, cara? Ó, o Thiago também. Falei, Thiago, de boa, mano? Só na paz. Os caras não tinha. Os caras estão com os perks diferentes. O jogo voltou ao normal ou não? Infelizmente. Atenção, os inimigos mobilizaram uma estação de compra. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Lante na estação. Reconhecimento ativo. Vocês estão percebendo que a 12 não mudou nada. Tira pro outro lado. Nossa senhora. Ai, mano. Ensaboia eles, ensaboia eles. É, mano. Ixi, tem um cara embaixo da água, velho. É. Não sei o que tá acontecendo, mas tá acontecendo. A gente só vai. Só vai. Daqui a um ano os caras arrumam o jogo, fica tranquilo. É, até o final desse game aqui eles arrumam. Deixa eu ver, se tivesse um vantezinho aqui ia ser top, hein. Se tivesse um Van Johnson. E não tô conseguindo entrar. É o Andrade, tá bugado mesmo, cara. Eu consegui entrar aqui, mas eu tô com medo até de fechar o jogo e não conseguir mais entrar de novo. Porque o Manolo não tá conseguindo também não, cara. Tá eterno aqui. Já fechei e abri o jogo várias vezes. Felizmente não mudou muito não. Isso que é foda, ele tá bugado pra todo mundo, mano. Ah,
lembra, tem um vazamento. Que... Lembra aquele mapa das House que tinha no Vanguard? Das House. Lembro. Que... Eita, vai voltar. Olha só. É pra ele. Que é pra voltar com várias playlists 24/7. Aqueles, né? Tipo Carnificina e Das House. Sim. As misturebas todas lá. Caramba, velho, também mira pra cá. Tem três caras, mano, e os caras não se treta na parada. Não atira. Nossa, mano, o cara tá de TAC. Nossa, o cara tá dentro da água. De F-Tech Siege, mano. Esse é clássico do Wonder. Gameplay da pequena sereia. Esse aí não falha. Esse aí sabe o que tá fazendo. Esse é clássico. Lembra quando esse daí tava quebrada, a Kimbo? Verdade, nossa, era. Nossa, era muito forte, mano. Meu Deus. Mas tá de boa, pelo menos saiu o videozinho, tá bom.